Olá pessoal, tudo bem com vocês? Estou de volta aqui. Mais uma leitura intuitiva, tá? Ai, eu já ia parar as leituras, fazer as leituras, mas comecei a ouvir uma música na minha cabeça, que vocês já sabem. Mas antes de dizer, vou deixando minha gratidão a todos que estão aqui no canal, meus queridos, queridões, tá? Beijinhos a todos. Quem tá chegando agora, seja bem-vindo. Quem não me conhece, eu sou a Dani. E a música que eu estava ouvindo na minha cabeça é Biquíni Cavadão, mesmo. E é a música que fala, só penso nela, quem é ela? O nome dela é Daniela, eu ouço sempre essa música. Pensei, nossa, essa leitura é pra mim, então. Alguém que tá pensando em mim. Eu tô brincando com vocês, pode ser mesmo, eu não sei se tem mais Dani aqui no canal, eu não me lembro se eu conversei com alguma Daniela, alguma Dani, mas é para qualquer pessoa, tá? Para qualquer meninas, meninos, todos os gêneros e todos os nomes, tá? Mas é que pode ser que tenha alguma Dani mesmo, tá? Ou pode ser para mim também. Vocês peguem o que ressoar para vocês, o que não ressoar, vocês entreguem para o universo, é para uma outra pessoa. E eu espero que as leituras ajudem vocês de alguma forma, tá? Eu sempre faço as leituras querendo trazer o melhor para vocês, algo que ajude vocês, tá? E desejo que elas ajudem a vocês e que vocês estejam bem aí, tá? Estejam sempre bem. E tem alguém aqui pensando em alguém, só penso nela, quem é ela? Pode ser que seja alguém que conheça você, mas pode ser que alguém que não conheça, né? Porque ele tá perguntando quem é ela. Pode ser que só saiba o seu nome, mas não te conheça. E olha só, 3 de ouros. É porque enquanto eu ouvia a música e não tinha começado aqui a gravar, eu fiquei embaralhando esse tarô e ouvindo a música na minha cabeça. E aí surgiu uma rainha de copas e depois que eu embaralhei mais um pouco surgiu um rei de copas. Eu falei, não, então isso aqui é um relacionamento aqui mesmo, tá? 2 pessoas, mas tá falando ali, ó, 3 de ouros. Alguém que só pensa em você, porque eu tô ouvindo a música na cabeça, tá falando, só penso nela, tá falando isso. Alguma pessoa que tá recebendo uma orientação, uma ajuda, um apoio. Ele é um pajem de paus, tá? Os pajens são os mensageiros. Mensageiros. Aquele gatinho parece que tá chamando esse menininho. Parece que tá chamando... Ele tá meio assim, meio do caminho pra mim, tá? A energia dele é que ele tá meio em dúvida, assim. Pode ser que seja uma pessoa que não te conheça bem e tá meio na dúvida, mas que tá pensando em você. Nossa, eu arrepiei a minha perna esquerda, tá? Pra falar a verdade. Pode ser que eu ia falar que ele receba orientações, mas pode ser que você que está recebendo esses pensamentos aí dessa pessoa também sinta, tá? Ele pode ser que eles recebam orientações da espiritualidade sobre eles aí, sobre alguma conexão que eles têm, tá? Porque uma pessoa que só pensa na outra é alguma conexão, mas olha só, 4 de paus, esse encontro, há um encontro para acontecer para essas pessoas. Dane-se tudo quando você não está aqui. Não sei se vocês já ouviram essa música. Quem sentir, vai até lá e ouça
porque pode ser uma mensagem para alguém, tá? Vai haver um encontro para essas pessoas, mas não sei, que eu tô sentindo uma energia de outras pessoas atrapalhando esse encontro. Porque estão vendo ali, ó, 5 de paus. E são várias mulheres conflituosas aqui, se não sei, alguma energia que tá entrando nessas pessoas, né, no caminho dessas pessoas, tá? Ou pode ser que eles vão ter, essas duas pessoas, são duas cartas que caíram aqui, tá? Eu vou pegar as duas, porque elas caíram tão quietinhas aqui. Pode ser que essas pessoas, o encontro com essas pessoas pode ter alguma espécie de alguma coisa ao redor deles, tá? Alguma energia, alguma coisa que ainda afete isso, tá? Mas eu tô falando aqui, olha só, é a Rainha de Copas que eu falei pra vocês. Mas eu senti aqui também, nessa carta aqui, do 5 de paus, ó, como se tivessem, agora tá me vindo que guardiões que estão entrando nisso para ajudar vocês, tá? Guardiões, vocês sintam aí, que pode ser. O que eu sei é que quem faz essas ajudas, quem consegue fazer ajudas assim, é que tá me vindo Exus e Pombagiras, tá? É isso que tá me vindo. Eu olhei para esses gatinhos e fiquei assim, tem pessoas trabalhando para resolver esses conflitos nesse encontro dessas pessoas. É um encontro. Pode ser que esse encontro já pudesse ter acontecido, mas não pôde acontecer por causa desse caldeirão de coisa aqui. Estão vendo que é um caldeirão? Pode ser, eu posso estar falando disso, tá? Mas aqui, olha só, a imperatriz com a rainha de copas, as duas estão grávidas. Ó, eu posso estar falando de uma pessoa que já deu tanto, tanto, tanto para os outros, deu tanto amor e tudo para tantas pessoas, que isso trouxe ela foi gestando um algo para si, tá? A espiritualidade, a imperatriz também fala para mim de uma coisa de espiritualidade, gestando isso para ela, uma colheita para ela. Estão vendo? Tem uma árvore cheia de frutos lá. E ela tá com essa barriguinha, né? Mas eu também posso estar falando de alguma pessoa, de algo, alguém que também vai ter filho, né? Tá? Porque as duas estão grávidas, tá? Posso estar falando disso. Ó, e aqui é um as de copas. Algo novo surgindo para essas pessoas, mas pode ser também um filho, um novo amor, algo novo. E pode também você estar gestando um amor próprio em você, tá? Você está construindo isso com a ajuda da espiritualidade, que é o que tá me vindo, tá? Mas eu tive que dar uma paradinha por um barulho e continuei tirando as cartas e surgiu os enamorados, mas eu não vou pegá-la porque tava fora aqui e fica uma coisa estranha, né? E eu fiquei pensando, é alguma coisa, um início amoroso também, que é o que a música tá dizendo, que essa pessoa só pensa nela. Eu posso também estar falando que essas pessoas têm filho, essas pessoas se conhecem e já podem ter algum filho, né? Um início amoroso, trabalhado. Essa pessoa, essa pessoa que tá, só penso nela aí,
Ele pode ser uma pessoa um pouco que tá crescendo ainda, tá? Uma pessoa que ainda tá amadurecendo e... Ai, vocês viram que é o Paz de espadas, mas pra mim, eu vou pegar. Pra mim, ele ficou como se fosse o página de espadas. E eu ia falar assim, ah, ele tá de olho nela, nessa pessoa. Esse cavaleiro é um cavaleiro de paus, estão vendo? É, porque ele é um pouco... Vai, não vai, tá? Sabe? Um pouco... Eu falei que ele tava um pouco indeciso, né? O página de paus estava um pouco indeciso. Ele é um pouco assim... Mas, bom, mas ele vai, porque o Paulo sempre fala de atitude. E olha aqui, o Cavaleiro de Ouros, ele vai, pode ser que ele vai demorar, mas ele vai, porque ó, o Ares de Espadas fala de uma vitória, tá? Uma vitória, ele vai vencer essas barreiras dele, tá? As próprias barreiras dele, que eu tô falando que ele é meio vai, não vai, ele tá meio na indecisão. Ele vai vencer isso, mesmo que demore um pouco, ele vai vencer essa barreira, porque ele tá vindo. Ele tá vindo para oferecer algo para essa pessoa, tá? É alguma coisa que ele já guarda com ele há muito tempo. Para mim, agora me veio como se algo que ele guarda há muito tempo. O cavaleiro de ouro sempre é aquele que demora. Ele está oferecendo, ele quer oferecer algo para essa pessoa. Eu falei algo que ele guarda, porque o 6 de copas fala de passado, mas para mim tá me vindo que é amor que ele guarda com ele de muito tempo, tá? Que ele nunca talvez tenha conseguido oferecer para alguém. E ele tá trazendo isso agora. Olha só que legal. Ele tá mudado, essa pessoa, que foi o que eu senti agora, tá? Ele tá vindo, ele resistiu a tudo, ele tá resistindo às dificuldades que ele encontra nele mesmo, tá? Dificuldades de ego, talvez, coisas que ele tá vencendo essas barreiras. Tá vindo para trazer algo que ele guarda com ele, o amor que ele guarda com ele, que nunca conseguiu dar para ninguém, tá? É isso que eu tô me vendo. Ó, o 2 de ouros, estão vendo que ele fala de equilíbrio e de escolha. E eu falei que ele é meio vai, não vai, né? Ele é meio vai, não vai. Mas ela tá equilibrada aqui, ó, nessa imagem. Ela tá bem equilibrada. E o gatinho tá pulando num lado da balança dela. Posso estar falando assim, que eu vejo o gatinho como uma proteção, um ser espiritual que a protege, tá? Ou se é o seu anjo da guarda, que a protege a pessoa, tá? Por isso que eu falei, vocês sintam, coloquem o gênero de vocês, ou o gênero que vocês sentirem. É como se a espiritualidade estivesse ajudando a equilibrar essa balança dela, tá? O que estiver faltando de um lado, ele vai sobrecarregar aquele lado que está faltando, vai para o outro lado. É isso que eu senti, que a espiritualidade está equilibrando isso para ela. E é a espiritualidade mesmo, né? Porque é o infinito aqui. Eu vou olhando aos poucos e eu vou olhando o que me chama a atenção primeiro e vou indo, tá? Essa pessoa tá se equilibrando para vir, tá? É que, na verdade, nós começamos com 3 de ouros e eu tenho que falar para vocês que a gente tá terminando com 3 de ouros, sabe? Porque enquanto eu olhei para essa carta, eu vi esse garoto aqui dando essa outro ouros aqui. E aí ficaria 1 mais 2, 3 de ouros, tá? O que me diz que tudo isso está sendo feito orientado pela espiritualidade, está sendo organizado, um trabalho em equipe dos seres espirituais, que agora eu falei para vocês, né, que é nos guardiões, que vão nos lugares em que conseguem desfazer as coisas, conseguem ajudar as pessoas, tem lugares que só eles conseguem, né?
Então, eu sinto aqui que é todo um trabalho da espiritualidade, de vários seres da espiritualidade, porque aqui também tá o Ás de Espadas, né? Ele tá com essa espada com o Arcanjo Miguel, né? Ó, agora me vê assim, estão vendo que ele tá com essa espada bem nessa 4 de paus, que é a carta do que eu falei que eles vão se encontrar, é a carta, para mim, é de comprometimento, de celebração, é como se, agora eu ouvi, é como se o Arcanjo Miguel tá ordenando essa celebração entre essas pessoas, é ele que tá, ó, ele que tá falando, ele que tá decretando, tá? Ai, me veio essas coisas. Ele que tá falando que isso vai se realizar aqui, tá? Essa carta para mim é mais como um compromisso. Ai, minha mesa faz um barulho, né? Peço desculpas a vocês, mas a mesa eu não posso encostar nela, que ela... E não sei porque eu falei sobre isso, mas pode ser que toda essa espiritualidade está mandando ver lá, fazendo um barulho lá por trás que vocês não estejam vendo, para resolver situações que essas pessoas não estão vendo, tá? Pode ser que agora tá me vindo também que a espiritualidade que faz essa pessoa pensar nela, tá? Lembrá-la, porque se deixar ela não vai. Se deixar ela vai ficar acomodada e falando: "Ah, um dia eu resolvo isso". Então, eu não sei porque tá me vindo isso, mas tá me vindo é isso. A espiritualidade tá dando, fazendo ele lembrar dela, fazendo ele pensar nela, ó. Pensa, lembra, e para que ele possa se movimentar, tá? Ele pode se movimentar, porque ele se movimenta devagar, eu falei, né? Ele é meio vai, não se movimenta. Porque se deixar, ele volta para trás. Olha aqui, ó, ele é o cavaleiro de paus e era para ele ser rápido, né? Mas ele tá voltando pro passado, estão vendo? Ele fica lá, se deixar, o menino fica lá, tá? Então, a espiritualidade está ajudando ó, mas aí, ó, é o que eu falei. Entrou o Arcanjo Miguel e falou: olha, tá decretado que esse compromisso é para acontecer, tá? Nessa vida é para vir, vamos lá, né? Vamos agir. E aí ele vem, tá? O Cavaleiro de Ouros, ele é devagarinho, devagarzinho. Bom, ele vai, tá? Mas ele vai. E ele vai comprometido. Quando ele for, é porque ele tá resolvido e tá vindo, tá? Ele tá vindo. Eu falei que no final acaba sendo um 3 de ouros, porque ele tá se juntando com essa espiritualidade. Pessoal, parei um pouquinho, desculpe. Chegou pessoas fofas aqui. E as cartas podem estar um pouquinho bagunçadas, não vai estar igual, porque ela colocou a mão aqui e bagunçou todas as cartas. Aí me veio assim, como eu falei, que tem gente bagunçando essa união dessas pessoas, interferindo na união dessas pessoas, e só me veio confirmar, tá? Mas, ó, eu falei que esse homem é meio imaturo, não. Ele é jovem, tá? Assim, talvez ele não seja tão amadurecido, tá? Porque ela é uma rainha de copas, essa pessoa que eu tô falando, tá? Mas tem esse componente espiritual, porque é a carta da Imperatriz, que me fala também de algo trazido pelo divino, e a carta da força. A carta da força também é uma mulher que tá controlando esse leão, tá vendo? Isso me diz que essa mulher tem um certo poder sobre ele, tá? E nós temos aqui 2 ases, tá? O Ás de Copas e o Ás de Espadas. Tem algo para se iniciar entre essas pessoas, que também pode estar relacionado com eles dois terem um filho. Agora tá me vindo que pode ser que essas pessoas já se encontraram, pode ser que esteja falando de alguém que já esteja grávida, é isso que também tá me vindo. Eu posso estar falando de um início com essa pessoa que foi muito trabalhado, porque, olha só, é o 8 de ouros.
Posso estar falando de uma pessoa que trabalhou em muitas coisas para tentar trazer alguém para si. Essa pessoa que pensa muito nela, tá? Porque estão vendo que ela está fazendo toda uma magia aqui e trabalhando, trabalhando. Pode ser que ela tenha feito todo um trabalho em si própria, tá? Eu falo isso porque aqui tem umas ervas, tá? Como se ela tomasse banhos, como se ela fizesse coisas para si, para cuidar de si. Eu senti isso, que essa pessoa, que a qual ele pensa, ela fez também todo um trabalho para conseguir trazer essa pessoa, e agora estou pensando que ele também, essa pessoa lembra muito dela, lembra dela os detalhes sobre ela, tá? É que veio. Ele lembra detalhes sobre essa pessoa. Ele pode ser alguém que você não conheça para alguns pode ser alguém que já conheça, e para alguns pode ser alguém até que você já teve algum relacionamento, que pode estar até grávida dessa pessoa e que pode não estar com ela nesse momento, tá? Pode ter havido algo. Mas aqui tá me falando de alguma notícia chegando dessa pessoa também, porque os pajens, eles são mensageiros, ele pode estar num caminho de mandar alguma mensagem para essa pessoa. Pode ser que ele seja demorado, devagar, como eu falei, pode ser. Por quê? Pode ser que ele esteja guardando algo, o amor dele, como eu disse, que ele guardou um amor que ele nunca deu para ninguém. Pode ser que agora ele esteja disposto a dar esse amor para essa nova pessoa que ele não conhece, ou pode ser que ele esteja agora disposto a se abrir para amar essa pessoa que talvez ele já conheça, que ele já tenha tido um relacionamento, que essa pessoa pode estar até grávida, tá? Ele isso nós são várias, aqui está abrindo um leque para que atinja essa mensagem a várias pessoas, tá bom? Para ele pode ter precisado de muita coragem para chegar até isso, porque ele pode ter vivido situações que o fizeram, mas nós temos cartas de movimento, tá? Que são os cavaleiros que estão nas vassouras. Isso me indica que está havendo uma movimentação nesse relacionamento aqui, tá? Que essa pessoa está se movimentando para algo e que há outras movimentações acontecendo que essas pessoas não veem, tá? Ajudas espirituais que estão sendo feitas para elas, tá bom? E eu sinto que a mensagem foi essa, tá bom, pessoal? Eu espero que vocês fiquem bem e eu vou dar uma olhadinha na carta de baixo. Olha só, é o mundo, tá? Alguma coisa tá vindo para fazer um novo ciclo para essas pessoas, tá? Ou algo melhor para essas pessoas. Tá chegando algo melhor para essas pessoas. Eu posso estar falando um novo ciclo para você que tá lendo essa leitura e sentiu que ressoou, tá? Pode estar surgindo um novo ciclo, uma vitória, algo bom, porque essa moça tá vitoriosa aqui, né? Um tempo mais de paz, eu posso estar falando, porque essa moça tá aqui na praia, como se estivesse curtindo um dia. Posso estar falando também, agora me vem como se você pode ser que você vá até mudar de lugar, mudar de cidade, mudar de país. Posso estar falando disso para algumas pessoas. Pode ser que você more em uma cidade que não tenha praia e vá para uma cidade de praia, que está me vindo agora. Agora eu tô olhando para, tô pensando aqui, tá? Posso estar falando de ajudas de Iemanjá também, eu não posso esquecer de falar dos arcanjos também, tá? E de toda a espiritualidade, os guardiões, todas, eu não posso esquecer de falar para vocês que tragam essa energia de gratidão já para a vida de vocês. As coisas ainda não aconteceram, não deram certo para vocês, mas já vão agradecendo pelas coisas que vocês recebem, tá? Por todas as bênçãos que vocês recebem. Essa energia de gratidão ajuda vocês
atrai mais coisas boas para a vida de vocês. Não é por acaso que eu tô com essa plaquinha nas últimas leituras, trazendo isso para vocês, tá? É algo simples, algo que vocês podem fazer, cada pessoa faz do seu jeito, né? Traga essa energia de gratidão, de perdão, tá? De amor. E aí, isso vai contribuir para você, na sua vida, tá? Melhorar a sua vida, todos os outros campos da sua vida, tá bom? E eu sinto que a minha leitura foi essa, pessoal. Eu espero que vocês fiquem bem aí, fiquem com Deus. Espero ter ajudado alguém. Eu agradeço a toda a espiritualidade que trouxe essa mensagem para nós, tá bom? E eu espero que vocês fiquem bem. A gente se vê na próxima, tá bom? Beijinhos. Tchau, tchau.